E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais vídeo de Genshin Impact aqui no canal, seja Peta. E galera, no vídeo de hoje nós vamos falar aqui sobre uma composição, qual a melhor composição junto com o Shell aqui, qual seria o melhor time, né, para você usar ali com ele. Ele vai precisar ali de ter um suporte e tal para poder recarregar melhor a energia dele. Então eu acredito que primeiramente você vai precisar de algum herói de Anemo, tá galera, para você poder ali dar um suporte para ele, né, para ele poder conseguir ali pegar várias partículas da Nemo ali para ajudar no ult dele. Então o primeiro herói que eu vou falar aqui para vocês é a Sucrose, beleza? Caso vocês tenham a Sucrose ali, ela esteja com uma constelação, tá? Pelo menos já vai ajudar bastante, porque com a primeira constelação dela aqui, ela ganha mais uma carga no E dela, né? Então a Sucrose é um ótimo herói ali. Toda vez que ela usa o E dela, ela recupera bastante de energia. E também, caso você tenha aqui essa arma, ó, Memórias do Sacrifício, você vai poder ter até 3 cargas, tá, do E dela, o que vai ajudar muito ali o Xiao como suporte dele. Outra arma que você pode utilizar aqui na Sucrose também é o Codex de Favonius. Ele não é tão bom quanto a Memórias do Sacrifício, só que também dá uma ajudinha ali, né? Que se você acertar um crítico ali, você gera várias partículas elementais, que também vai ajudar ali a fazer a recarga de energia ali, né, recarga do ult. Então eu gravei aqui uma gameplay com a Sucrose, ó, mostrando como que ela recarrega energia, ó. Eu utilizei aqui o E, ó. Vieram 4 partículas, ó, de Anemo. Então toda vez que ela utiliza o E, ela vem de 4, de 3 a 4 partículas, tá, Anemo. E quando você pega a partícula que é do mesmo elemento do seu personagem, você recupera mais energia. Então, né? Então, como o Xiao é de Anemo, ele vai recuperar mais energias ainda pelo fato da Sucrose, né, gerar aí as partículas de Anemo. Como vocês podem ver, eu usei 3 vezes, né, o E. Então, ali no total deu, foi 4, depois foi 3, depois foi 4. Então, só ali em questão de, sei lá, menos de 10 segundos, já peguei 8, peguei 11 partículas de Anemo. E, né, como é do mesmo elemento do Xiao, vai dar mais energia ainda. Se você estiver trocando para o Xiao aqui na hora que as partículas vai para você, dá mais energia ainda. Então a Sucrose acredito que vai ser um excelente aí suporte pro Xiao. Galera, se você não tiver a Sucrose, tá, você também pode utilizar ali a Jhin também. E a Jhin também vai cumprir ali já o papel de healer, né? Ela vai gerar menos energia que a Sucrose, mas também ela é uma ótima opção. Você pode utilizar também ali o Vent. Eu não tenho o Vent aqui, mas você pode utilizar o Vent, né? Que o Vent é excelente, ele é um herói, um dos melhores heróis do jogo. Você também pode utilizar ele. E também, se você não tiver nenhum dos três, você pode utilizar o Traveler de Anemo, que ele também pode ser útil ali para fazer esse papel de suporte. Bom, então falamos aqui dos heróis de Anemo, tá? Agora eu vou falar aqui do Bennett, o Bennett que eu estou planejando usar aqui na minha comp, né? Na minha conta principal. O Bennett, que é um healer aí, um dos melhores personagens 4 estrelas, suporte também. Ele, com o ultimate dele, né, além de healar, ele também aumenta o seu dano. E também ele ajuda ali na recarga de energia, tá? Como o E dele é uma skill bem rápida, tá, de utilizar. Eu também fiz uma gameplay, vou mostrar aqui pra vocês agora. Toda vez que eu utilizo ele, ó, tem 2 partículas de fogo, tá? E o cooldown, o bom é que o cooldown do E do Bennett é muito baixo, é bem pequeno. Quando você está dentro do ult, então é mais baixo ainda, ó. Recuperou mais 2, ó, recuperou mais 2, ó. Vocês viram o cooldown? É muito baixo o cooldown. Vem mais 2, esse outro veio por causa do HP do bicho, né? Mas ó, lá, recuperou 3 agora, veio 3 de uma vez, ó. Então o Bennett também é um herói que vai ajudar bastante ali o Xiao, pretendo usar ele. Além dele ser, né, já o que a gente já sabe, que ele é um dos melhores suportes do jogo aí. Então esse daqui, além de tudo, né, ele vai ajudar ali na recarga de energia do Xiao. Outra coisa que eu esqueci de falar, galera, é a ressonância elemental, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. A ressonância elemental eu vou utilizar a de Anemo, né? E vai diminuir ali o seu consumo de estamina em 15%. É bastante coisa, hein, velho? 15%. Aumenta a sua velocidade de movimento em 10%. E também diminui o cooldown das suas habilidades ali em 5%. Isso aqui é pouca coisa, né? Mas já ajuda. Mas é mais pelo consumo de estamina aqui em 15%, é bem legal. Então essa é a ressonância elemental que eu vou utilizar no meu time. Lembrando, né, se você, como o Xiao é um herói de Anemo, você não vai ter muitas reações elementais, o que eu acredito que seja uma desvantagem aí. Então a gente vai tentar utilizar os outros heróis que sobrou aqui para tentar fazer algum tipo de ação ali, para ajudar ali a quebrar escudo, alguma coisa assim, tá? Então eu falei aqui, ó, como se a Jhin fosse o Xiao, tá? Então Xiao, Sucrose ali, ou, né, qualquer outro herói de Anemo, o Bennett de healer.
E por último, tá? Você pode. Eu vou variar, né, esse último slot. Eu vou testar aqui a ficha, eu vou testar outros heróis, Shingekill. Eu posso testar também o Child. Então esse último slot fica como meio que maleável, assim, né? Você pode escolher o que você tiver aí disponível. Eu vou falar aqui da ficha, porque a ficha é um herói que praticamente todo mundo tem, né? E a galera gosta bastante da ficha. Então eu vou mostrar aqui pra vocês como ela recarrega energia. Então, ó, eu utilizei o E dela, tá? E o bom dela é que você, né, pode usar o E e já trocar, né? Então você utiliza o E dela ali, utiliza o ult do Bennett, o E do Bennett e tal. Usa todas as magias, depois troca pro Xiao, que vai continuar gerando energia ali, a skill da ficha. Como vocês podem ver, ó, veio uma partícula, veio mais uma, ó, veio mais uma. Vocês viram que vem bem rápido, ó. Vem bem rápido as partículas. Então a ficha também vai dar uma ajudinha ali na recarga de energia. Vai ser um herói bem legal aí de utilizar junto com o Xiao. Bom, em relação às armas aqui, eu já falei da Sucrose, né? Que é a Memória do Sacrifício, é a melhor arma para ela. Agora, se você for utilizar algum herói com espada, é uma espada interessante, seria qualquer arma do sacrifício, seria legal, né, para você utilizar mais vezes o E ali, para você poder gerar mais partículas. Também as armas de Favonius podem ser interessantes ali, né, que você também gera mais partículas caso você dê um crítico. E por último aqui vamos falar de alguns heróis que a galera tava me perguntando na live, por exemplo, o Albedo e o Zhongli, né, que são heróis do elemento gel. Eu acredito que tanto os dois vão ser interessantes ali de utilizar junto com o Xiao. Porém, a gente tem que ter um parênteses aí, né? Porque o herói de gel junto com o herói de anemo, você não tem reação elemental. Então, isso aí pode ser um problema caso você enfrente ali alguns inimigos que têm o escudo, tá? Mas acredito que com o buff do Zhongli, o E dele vai ser muito bom ali, que ele vai diminuir a resistência. E além disso, né, ele vai dar o escudo, né, também pro Xiao. E o Albedo gera bastante energia ali com o E dele, com a florzinha dele, além de aumentar o dano do Xiao, né. Eu acredito que sejam boas opções também, mas eu não usaria pelo fato do negócio das reações elementais, né, que eu sempre bato muito nessa tecla de ter bastante reação elemental no seu time para você não precisar ficar trocando, né, toda hora de time. Você tem um time ali que mate qualquer tipo de bicho, mesmo ele tendo escudo ou não, beleza, galera? Bom, então eu acredito que essa vai ser ali a melhor opção, tá? Para quem vai utilizar o Xiao num time free-to-play, ó. Eu fiz uma composição ali somente de heróis 4 estrelas, que eu acredito que a maioria das pessoas tem, né? Então, no caso, seria ali o Xiao junto com a Sucrose C1, tá? Pelo menos. A ficha, se você tiver a memória sacrifício, ótimo. A ficha aqui como o terceiro herói. E por último, o Bennett de suporte, ele healer, né? E faz tudo ali, ajuda pra caramba o Bennett. E lembrando, né, a ficha aqui como uma carta coringa, que você pode trocar ela por outro herói ali. Como eu já expliquei, né, pode ser o Shingekill, pode ser qualquer outro herói que você queira utilizar. Pode ser até o de gelo ali, alguma coisa assim. Que você tenha alguém upado aí que possa ajudar nesse time. Bom, galera, mas eu quero saber de vocês qual vai ser o time que vocês vão utilizar aí na sua comp com o Xiao. Eu quero saber a opinião de vocês. Então deixa o comentário aí que eu vou dar uma olhada depois. Beleza, galera? Então o vídeo já ficou por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aí dessas dicas. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like e se inscrever aí embaixo para não perder mais nenhum vídeo de Genshin Impact. E eu vejo vocês no próximo vídeo, galera. Valeu e fui!